feel perfect. You might wanna take a flick, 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 flick. Call up Jazzy, tell him pop the bottle, cause we got another hit, hit, hit. Wanna go platinum, I'm who you should get. Ludacris on the jacket, back trick switch on the lack, I'm back to feel. Same price every time, hot song, dump song, cause we ever got sex appeal. And I keep the meanest, cleanest, baddest, spinning on stainless wheels. Traveling, bass crackling, huh? Turn it up and make the speakers bleed. Dirty South, we ballin', dog. And never think about falling, dog. Ghetto harmonizing, surprising, running back cause the song is called. Escolhe morar em lugar aqui para formar refugiado.
Santa Catarina foi muito rico, também foi inundado. O prefeito Kassabi está no caso da aclimação, não vou entrar no mesmo técnico. Eu sei o que aconteceu lá, ele tinha que fazer o que fez, mas os bichinhos foram mais importantes que pessoas do resto passados. 4 dias de abandono, 4 dias, tá? Se não fosse o subprefeito Clóvis aqui, muito obrigado, de coração, é amigo nosso, tá? Nós teríamos ficado descalço. Mas mesmo assim, tivemos que ir lá, porque tínhamos consciência que foi uma loucura, tá? E é isso, não aguentamos mais esse descaso, não de vocês, tá? Mas de algumas pessoas que podem resolver, tá? Porque é muito triste que você veja, tá? Meu amigo acabou com 78 anos, tá? Um trabalhador, um morador tão digno como qualquer pessoa aqui, quase morreu, tá? Então o que nós pedimos aqui, nós moradores, tá? Não importa onde você mora, não importa se você é rico, se você é pobre, se é gordo, se é magro, se é branco, se é branco. Não importa, gente. Nós somos gente e devemos ser tratados como gente. E não a pessoa levar um meio ambiente em que você salva um passarinho, salva um cisne, leva do parque da aclimação para o parque de Ibirapuera e nós, do Riacho Machado, quase morremos. Então, vamos ver.